Oye, no tengo trap. Seconds to battle. Não tem problema se fizer barulho, não. Tô jogando sozinho, mas. Só pra você não falar nada muito estranho e sair aí. Você gosta de falar coisas estranhas. Vamos ver isso, vem na lane. Okidoki. Thank you.
Uou! Ah, filho de uma égua. Véi, sério que você tá usando o meu Shrine, velho? Não sei nem chamar. Porra, velho. Se eu preciso, eu tomo. Ele viu que você marcou, hein? Bora, por que que não foi, meu Deus do céu? Boa, Soto. Boa! Boa, boa! Entendi que não tinha ido. Boa pra caralho, mano! Pra caralho, mano! Ai, ai, ai... Boa. Agora ele quita. Uou! Calma aí, meus amigos, velho. Calma aí. Chupa! Solado. É que faz os dois suporte ou disruptor? Ei, como é que faz? Esses caras não vão deixar eu tirar a galinha, o item da galinha. O que faz com nós dois? Andando desse jeito. Mais um. Mas nem tô aí, eles estão em dois ali, velho. Parece esse bot aí, mano. Problema, não se esconde aqui, cara. Bota dois, bota três, bota quatro. Quatro não. Vai vir de trás aí, ó. Vou tentar pegar os Zeus aí, ó. Xô, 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 xô. Ele, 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 ele. Parte de tower, cara. Ai! Debaixo da torre mesmo, mano. Pegada aí mesmo, mano.
Acho que ele viu essa aí. Que eu marco mid? Pode ser. Não vai virar não. Acho que não vai virar não. Obrigado. Esbot. Daí, hein? Dá uma força aqui no mid, ó. Ué, sobrou essa runa aqui? Que coisa boa. Me dê, papai. Entrei. Quem que vai? Nos Zeus, né, mano? Os Zeus ou no Shadow, né? Deixa eles avançar, velho. É, deixa eles, vão vir dar dive no C. Vou dar glimpse. Aí? Ah, tá foda, hein? Tá foda o seu HP, cara. Boa, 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 irmão. Boa, boa, boa. Ah, que vida fácil. É fácil demais. Me dê, papai. Irmão, eu queria usar o Shrine seu aqui. Não, não quero usar, não. Quero usar, não. Ah, dive, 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 dive. Vou debaixo da torre pegar ele, ó. Ô, caralho, nem vi. Deu. Caralho, deu ruim. Eu achei que o Tex ia. Mouse aí. Foi mal, velho. Eu tava voltando, nem vi. Eu não reparei que era você, não. Foi mal. Tô indo, tô indo. Tô chegando. Tô chegando. Porra, devia ter jogado a bota mesmo no chão. Eu achei bem mais rápido. Moiada aí, eu acho, hein? Sim, bora, bora, bora. Vai puxar o mid aí, nós vamos ter que fazer. Deus, o espaço dele, nós acabamos com o jogo já, ó. É troll, Sven, Morph. Não precisa nem falar que o late game é deles, né, mano?
É, se deixar pro leite vai dar merda, velho. Bora, bora. Qual marca, velho? Matou. Vou. Ops. Já quitou. Quitou já. O cara tá no Roshan, velho. Alguém vem aqui junto comigo. Eu vou marcar ele. Porra, a outra não estourou. Não estourou, velho, a outra. Sacanagem. Compensa, velho. Uou! Que merda. Que merda. Não, vou fazer só. Pegou o DD, mano. Cuidado aí, fi. Cuidado. Dá pra matar ele, velho. Dá pra matar ele, vamos. Tô chegando. Espera um pouquinho, Zubtru. Calma, calma. Dust. Relaxa, ele não tá com o Shadow Blade. Só tá com o um negócio de ficar parado lá. Pode vir, pode vir, pode vir, velho. Perdeu a vista dele, cara. Não, não, não.
Bora deixar logo, vem me. Sou o mestre do Fosstaff. Só vamos, velho. Boa, boa, boa. Uou! Alguém vai farmar na jungle agora. Que rico ouro me llega. Ah, ladrão. Ixi. Aí tem gente que reclama do... dos 2K MMR, mas isso aqui é 4K, velho, e essa, tá essa dureza aqui. Tá uma bagunça o jogo.
Pô, toda hora alguém tira minha galinha, bicho, é incrível. Essa galinha vai chegar nunca, bicho. Cara, de novo, né? Tão brigando com essa galinha. Marca aí, velho, tem dano. Ai, desesperei. Vê se vinha mais um. Você acha que eu não tenho dust, irmão? Você acha, irmão? Dá uma olhada que nesse suporte aí, esse disruptor, esse bara, rapaz. Olha pra esse jogo, que desastre que foi lá, filho. Desastre? Véi, sério, libera a galinha aí, só um pouquinho, bicho. Já é a sexta ou sétima vez que eu tento usar e não deixam. Cara, de novo, velho. A galera não libera, bicho, é sacanagem, viu? Ninguém usa o galo aí, velho. Cara, o jogo inteiro eu tentei usar o galo, toda hora alguém tira, sacanagem, pô. Caralho, amém, aleluia. É, mata não, mata não. Calma aí. Claro, não sai nem da base com medo. Brinca não pra você ver. Chupa essa manga. Jesus Cristo, velho. O povinho ruim esse, viu?
Opa, aqui vai dar ruim pra mim. Que isso? Mas o que é isso? Boa. Ô, Disruptor, dá um comando lá. Vou comandar o seu irmão. Joga muito, cara. Jogou muito. Easy, easy.